Olá, você de casa, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Hoje é segunda-feira, é Natal, Renato. Feliz Natal. Feliz Natal. Pra você, pra todos. Dia 25 de dezembro. Muito bem. E é o seguinte, muita gente fez ontem diversos tipos de frango, por exemplo, ou de aves também. Exato. Não é? E hoje, sabe qual é o dia? Qual é o dia? Que sobra só uma coxinha. É o dia de ser criativo na cozinha, não é? Sobra só um peito, por exemplo. Pode sobrar. Pode. Né? E às vezes até a receita no dia seguinte fica melhor do que a gente fez na hora. É verdade. Ou tão boa quanto, né? Quem tiver, por exemplo, a parte do peito e quiser desfiar, aqui você deu um ótimo exemplo que seria uma farofa. Farofa. Dá até para juntar com a farofa que você fez ontem na ceia. É, o legal da ave natalina é que ela é um pouco mais úmida, então você consegue dar uma umidadezinha assim naquela, na farofa que quem sabe já está um pouquinho seca, com um pouquinho de manteiga. E fica lembrando gostoso. Que essa receitinha aqui vai estar no Instagram. E dá para fazer com farinha de milho, dá para você usar as uvas passas que muitas vezes o pessoal só usa no Natal. E né? Dá um gostinho bom, para quem não gostar, coloca a parte, dá certo também. A uva passa, para você que quer tem a uva passa e acha ela um pouco seca também, você pode deixar ela imersa, muitas vezes, no suco de laranja. Exato. Fica muito bom, na minha opinião, porque ela vai absorver, o suco de laranja vai ficar mais macia. Exato, né? Se tiver sem criança, um vinho branco também fica gostoso, e, né? Até um caldo de legumes. Ali, é uma outra opção, porque tá... pode estar quente em muitos lugares do Brasil, é você usar como salada. Então, nossa, eu faço você pode bastante. Usar desfiada. É bem gostoso, né? Ele é bem úmido. Você praticamente é só adicionar uma salada que você queira fazer, que ele já vem temperadinho, aí um molinho para acompanhar, fica show de bola. Agora, uma receita que não está aqui e dá para usar qualquer ave, na minha opinião, e você agregar valor à ave, você falou, muitas vezes o prato fica melhor, é, né? Exato. E aí aumentou o número de convidados, é o tradicional risoto. Exato. Você olha que concorda? Nossa, aí rende bem e fica muito gostoso fazer com a ave natalina, inclusive. Aí, por exemplo, se for fazer com uma ave, a dica é você usar um caldo, ou o caldo de legumes, ou de frango, combina bem. Coloca a ave ali no final. Eu gosto, no meu risoto de ave, colocar assim bastante alho poró, acho que... fica gostoso. Daí você não coloca alho? Não. A sequência para quem vai fazer um risoto, vamos lá? Vamos. Ó, faz o caldo à parte, azeite, cebola, arroz, vinho branco tradicionalmente, ou um espumante, se sobrou do Natal. Exato. Também, você pode já fazer a desova dele. O suco de laranja também fica interessante. Fica bom, quem não quiser usar álcool, dá aquela fritadinha no arroz, depois vai acrescentando o caldo, pode acrescentar a ave que sobrou, desfiadinha, que ela vai ficar úmida também. A minha faria polêmica com passas, o risoto. É, polêmico, mas nessa época pode. Pode.